Esta é a geração solar. A geração que dá uma nova energia ao mundo. Que produz para poupar. Que cria mais e desperdiça menos. Junte-se a esta geração e adira à energia solar EDP a partir de 14,90€ por mês. E tenha ainda 10% de desconto na eletricidade. Adira já em edp.pt.